crianças, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer aula 73 de matemática. Eu sou a professora Emanuele. E eu sou a professora Thaís. E aí, na tela, então, os materiais para a nossa aula de hoje. Então, caderno, as folhas, né, que vocês anotam, lápis, escrever e borracha, material para colorir, material para contar e também o nosso quadro numérico que vocês devem ter aí, né, aquele que nós completamos já até 100. Então, pega ele e deixa separadinho que a gente vai usar hoje, certo? Um tempinho a gente já volta. Pronto. Então vamos começar relembrando o que a gente viu na aula passada. Certo. A gente fez um jogo, a corrida do jacaré. Lembra do tabuleiro com as direções, direita, esquerda, frente, atrás? Isso, e daí tinha que chegar na lagoa, tinha as cartinhas do bônus, tinha as cartinhas dos obstáculos, tinha que resolver as operações, Isso mesmo. né? Foi um jogo bem desafiador. Isso aí. E hoje? Hoje, então, a gente vai contar, porque vocês já sabem que nós fizemos uma visita lá ao Zoológico de Curitiba. Isso mesmo. E durante essa visita ao zoológico, nós andamos bastante, né? Eu e a professora Manoel fizemos bastante caminhada lá. É verdade. E a gente conseguiu ver muitos animais, porque o zoológico ele é bem grande, né? Sim, tem muitas espécies lá. Isso. E isso, né, professora Manoel, fez a gente pensar no quê? O quê? Matemática. Isso mesmo. A gente pensou em matemática, porque a gente caminhou tanto e tava calor, né? O dia que nós Tava fomos. bem quente. E aí a gente se perguntou, meu Deus, quantas coisas a gente andou? Quantos passos será que nós demos aqui no zoológico? Será que dá para contar passo? Dá pra contar, mas é muita coisa, né? É muita coisa. Hoje em dia tem até aplicativos, né, de relógio, de celular que contam os passos, né, de caminhada, de exercícios que ajudam. Mas a gente não tava com esses dispositivos Não. lá, certo? Então, como que a gente fez? Então, olha só, vocês têm aí uma foto, né, uma imagem do mapa, né, da vista ali de cima do zoológico. Ah, isso aqui é uma foto tirada lá de cima do Isso, zoológico. de um satélite, né? Isso. Então tem uma flechinha ali indicando o início, a entrada do zoo. Então, olha só, aqui é a entrada do zoológico. Então tem até um símbolozinho ali verde, um marcador verde, né? Então Certo. aqui antes dessa flechinha tem um estacionamento, tem ali uma lanchonete, tem a rua que a gente chega. E depois a gente tem um caminho aqui que normalmente ficam algumas aves, né? Sim. Nesse caminhozinho. E aqui, onde tem essa linha mais clarinha, meio esbranquiçada, é por onde a gente anda lá no zoológico para ver os animais. Ah, certo, são os nossos caminhos. Isso. Aqui no comecinho é a lagoa lá do jacaré. Aham. Aqui tem ali os flamingos, tem as araras que ficam por aqui. Tem o recinto da ursa, tem o recinto do leão, Os macacos. dos macacos, que também é grande, né? Tem aqui também do hipopótamo, Depois vem a da girafa, da pandinha. pandinha. Aqui também fica alguns outros felinos, né? Sim. Então olha quanta coisa que tem pra gente ver lá no zoológico. É muito grande. Isso mesmo. Então olha só. Então a gente viu aqui que o zoológico ele é bem grande. Sim. E pra olhar tudo com calma, a gente tem que andar bastante, Muito mesmo. certo? Então a gente se perguntou lá quantos passos será que a gente deu? Mas para contar todos os passos é muito, né? Então, só para a gente ter uma ideia, nós vamos contar os passos de alguns trechos que nós andamos. Ah, tá bom. Porque senão tudo a gente ia se perder. É verdade. A gente foi, voltou Isso mesmo. algumas Então a gente vezes. separou aqui alguns trechos, que são talvez os mais conhecidos ali, para a gente ter ideia de quantos passos a gente deu lá no zoológico, desses trechos. Muito bem. Então, como é que a gente vai fazer? Então, olha só, vocês vão pegar aí o quadro numérico de Certo. vocês, e nós já temos o nosso aqui. A gente vai pegar aqui uma tampinha para ser o nosso marcador. Você pode pegar aí a borracha, pode pegar o apontador, a tampinha mesmo para marcar no seu quadro
os passos que a gente for andando pra gente não se perder. Isso mesmo. Porque como a gente não vai contar os passos de toda a nossa caminhada, são de alguns trechos, a gente vai marcando e vai contando. Tá bom. Certo? Uhum. Combinado? Tudo preparado? Então vamos pro primeiro trecho que nós contamos os passos. Olha lá. Nós chegamos ao zoológico e lá da entrada até o primeiro recinto, lembrem que os recintos são onde os animais ficam. Isso, eles moram, né? Então, da entrada até o primeiro recinto, nós caminhamos 24 passos. Isso, então olha aqui, tem ali a nossa figurinha. Isso. Da entrada do zoo e até ali o primeiro recinto, que é de uma ave, né? Certo. Então, né? Nesse trechinho que é curto, nós caminhamos 24 passos. E aí? E aí vem a nossa primeira atividade do dia. Ah, então tá. Coloca lá a data, olha no calendário que dia que é hoje, ou pergunta pra alguém próximo de você aí pra anotar certinho que dia que é hoje. E coloca o número 1, que diz assim: localize o número 24 e registre esse número em seu caderno. Porque aqui nós não colocamos com algarismos. Ah. Nós escrevemos o número, o nome do número. Será que você sabe qual é o número 24? Qual é o número 24? Quem não sabe, já pode pegar lá o marcador e contar 1, 2, 3, 4, 5, 6 e vai parar com o marcador lá no número 24. Aí você descobre como é o número 24 e registra esse número aí no seu caderno. Isso mesmo. Certo? Um tempinho. Até o 24? Vamos conferir? Vamos contar aqui também e conferir qual é o número 24. Tá. Então vamos lá. Então vou pegar aqui o marcador. Uhum. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24. Então, olha só como é o 24. Ele é formado ali pelo algarismo 2 na ordem da dezena e o 4 na unidade. 24. Olha lá ele aí na tela. Então, o nosso marcador. Lá no 24. E o número 24. Vocês acertaram o número 24? Se errou e colocou um diferente, arruma aí, porque esse aqui que é o número 24. Certo? Muito bem. E agora? Nossa caminhada continua. Continua. Olha lá. Do recinto da ursa até o recinto do leão, que eles são coladinhos um do ladinho do outro. Um do lado do... Eles são vizinhos. São vizinhos, então é bem pertinho. Uhum. Andamos uma dezena de passos. Uma dezena? Uhum. Então aqui é o recinto da ursa. E uhum. Ursa é o nome da ursa mesmo. É o nome, né? Dela. Uhum. E aqui é o recinto do leão. Isso. Uma parte dele, né? Porque tem outros lá que ficam separados. Sim.
Então, a gente andou nesse pequeno trecho uma dezena de passos. Tá, uma dezena. Vamos fazer o número 2? Vamos. Então tá, coloca o 2 aí no seu caderno. Escreva em seu caderno o nome do número que representa uma dezena. Será que é este, este ou este? E aí? Registra aí, copia aí no seu caderno o nome do número que representa uma dezena. É um desses três. Veja lá. Localizar aí qual é o número que representa uma dezena? Como que escreve esse número? Então, olha só, quando a gente lê dezena, já tem uma dica ali na palavra. Tem uma dica muito boa. Ó, uma dezena. Dez. Será que? O que que tá escrito aqui? Começa com a letra U. Então, ó, um. Não é uma dezena. Não. Um é um. Isso. Uma quantidade. Certo. Muito bem. 10. Será? Sim. Ó, dezena. 10. Sabe que uma dezena é 10? 10. Uma dezena é 10. Isso. Então, aqui tá escrito 10. Ah, tá. E aqui? Ah, esse é o número novo que a gente aprendeu. Foi o último número que a gente aprendeu, que é o número 100. Que representa uma centena. Isso mesmo, mas também não foi o que a gente pediu. A gente pediu o número onde estava escrito o nome do número que representa uma dezena, que é 10. Que é 10, que é o número 10. Vocês acertaram essa? Registraram aí essa escrita aqui? Então, se registrou uma das outras, arruma aí também para não ficar errado, certo? Certo. Então, agora a gente pode fazer o número 3. Podemos fazer o número 3, que hoje nós estamos, além da caminhada, cheio de atividades. Ai, ai, ai. Olha lá, 3. Se já andamos 24 passos e agora mais 10, quantos passos andamos nesses trechos? Os dois juntos. Isso, então o primeiro trecho da entrada e esse trecho ali que é da ursa até o leão. Certo, então o 24 e o 10. Isso, então a gente já tinha andado 24, agora nós andamos mais 10. Mais 10. Quantos passos, se a gente juntar esses dois trechos, a gente já andou? Veja aí no quadro numérico de vocês ou no caderno. Isso, e marca aí que a gente já volta para conferir. Thank you.
Conseguiram descobrir? 24 mais 10, quanto que dá? Então, olha só, quem conseguiu pode contar nos dedos, pode contar nos palitos, podia ter feito risquinho no caderno ou usado o nosso quadro numérico. Sim. Então, nós já temos 24. Não preciso contar 24 de novo, não, né? A gente já sabe que tá no 24. Então, agora a gente só tem que acrescentar? Mais 10. Mais 10 passos. Então, então vou acrescentar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha só. Olha só. Parei no 34. 34, que é formado pelo algarismo 3 e também o 4. E olha só, professora Manu, nós estávamos aqui no 24. Sim. Mais 10, nós descemos um, exatamente, uma fileira porque ali. Porque as linhas vão de 10 em 10. Ah, é verdade. O nosso quadro numérico, esse daqui, está organizado de 10 em 10. Isso. Então, sempre que eu contar de 10 em 10, eu vou sempre descer uma linha. Isso mesmo. Então, olha lá, tá lá no 24, foi parar no 34, então a resposta é 34 passos. Isso, então nesses dois trechos nós já demos 34 passos. Isso mesmo. Mas a caminhada acabou já? Não. Teve mais, né? Olha lá, então pra ver a pandinha mais de perto, a nossa girafa, andamos 33 passos. Isso, porque o recinto ali da girafa, ele é bem grandão. É. E daí vocês podem ver que a girafa, ela tá lá longe, ó, da onde a gente tava aqui. Tanto que tem algumas pessoas ali que apareceram nessa foto aí do satélite que estão lá pertinho. E a gente também queria ver ela de pertinho. Isso mesmo. Então, para andar todo esse recinto dela, foram 33 passos. Puxa. Olha lá. O 33, ele é formado por algarismos iguais, vocês perceberam? Que são é o 3 e o 3. O 3 e o 3. Mas a gente já conversou algumas vezes que eles não têm um valor igual. Isso mesmo. E é o que está escrito aqui. Eles têm valores diferentes. Vocês lembram que a gente conversou várias vezes, né? Durante esse ano sobre isso. Depende da onde ele está. Qual a ordem que ele está, né? Qual a posição do número. Qual a posição dele. Se ele está na unidade, ele vale, equivale a 3. Mas se ele está na dezena, ele vale 3 dezenas. 30. Isso mesmo. E que tal se a gente fizer um lembrete dessas informações aí no caderno? Legal! E que mesmo que o número, né, tenha algarismos iguais, ele possui valores diferentes. Isso mesmo. Vamos registrar no caderno então? Vamos. Então coloca lá o número 4. E embaixo do número 4 vocês já vão fazer esse registro aqui. Isso. Então nós temos lá o 33. Nós temos a ordem da unidade da dezena, para lembrar que a posição importa, né? Sim, é muito importante. E daí a gente tem um esqueminha aqui com as flechinhas. Então o 3 na ordem da dezena, ele vale 30. 30. E o 3 na ordem da unidade, ele vale 3. 3. E aí a gente forma 30 e 3. Mesmo com números iguais, nós temos um número exclusivo aqui, né? E que olha é o 33. Só, gente, aqui ele está representado com algarismos, certo? E aqui está escrito o nome do número. Isso mesmo. 33. Certo? Então registra tudo isso aí no número 4 e a gente já volta. Thank you.
conseguiram fazer esse registro aí? Ficou tudo certinho? Então, olha só. Tudo registrado, então nós temos mais uma atividade. Tá bom. Então, coloca aí número 5. O que a gente vai fazer no número 5? Olha lá. Se adicionarmos mais os 33 passos desse trecho, quantos são no total? Ah, a gente vai adicionar os 33 naqueles 34 que a gente já tinha? Isso, porque a gente está contando os passos de alguns trechos. Então, a gente já contou dois trechos. Certo. Da Urso do Leão e lá o da entrada. Sim, que deu 34. Isso, e agora mais esse trecho que a gente andou para ficar ver a pandinha bem de perto. Então, a gente vai adicionar 33. Isso mesmo. Então, olha só. A gente já andou 34. Agora, nós vamos andar nesse trecho, nós vamos acrescentar mais 33. Certo. Então, vocês fazem aí, que a gente já volta para conferir. Calcular aí? Então, olha só, esse era o número um pouquinho mais alto, né? Pra gente fazer esse cálculo. Então, vocês poderiam contar ali de um em um, né? Uhum. E chegar lá no resultado. Ou vocês poderiam usar o nosso lembretinho que nós fizemos. Então, a gente sabe que, ó, era 34 mais 33. Certo. Então, a gente viu que o 33 é a mesma coisa que 30 mais 3. Então, se a gente pegar aqui em palitos, prof, pega aí 3 dezenas, 30 e 3 unidades. E 3. Certo. Então, de repente, se a gente fizer o cálculo pensando nas dezenas e nas unidades, talvez fique um pouquinho mais fácil. Sim. Fica aí de dica também para vocês. Então, olha só. Então, nós temos 34 mais 33, que é 30 mais 3, certo? Então, olha lá. Vamos ver, então, se nós andarmos... Olha o que aconteceu com o nosso marcador. Se nós andarmos 30. Então, 34 mais 30. Nós sabemos que o 30 são 3 dezenas. 10 mais 10 e mais 10,
certo? E aí a gente viu no nosso quadro numérico, quando a gente anda de 10 em 10, a gente só desce uma linha, porque então ele está organizado de 10 em 10. Isso, então a gente pode descer 3 vezes, ó. 10, 20, 30. E aí a gente para lá no 64. Então sim, eu sei que 34 mais 30, mais 10, mais 20, mais 30. Nós vamos parar lá no 64, que é onde ficou o nosso marcador aqui. Certo. Então eu já sei que o 30 eu já somei. Tá. Então quanto que ficou já? Já tem 64. Então olha lá. Então agora eu tenho 64 mais os 3, que esse daqui eu não tinha somado ainda. Ah, tá. Ó, 64 mais 3. E agora eu desço mais 3 linhas? Não, porque não é de 10 em 10, essa é unidade. Você vai só andar mais 3 casinhas ali. Então agora nós temos que andar de 1 em 1. Uhum. Então, ó, eu já cheguei no 64. Mais 1, 2, 3. Eu parei lá no 67. E aí eu já somei tudo, então? Já, né? Já. Porque eu já somei os 30 e já somei os 33. E parei lá, então, no 67. Nós andamos 67 passos, então? Até agora, sim. Muito bom. Então, a resposta é, são 67 passos. Isso mesmo. A outra possibilidade, nós estávamos no 34, é contar mais 33. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente também chegaria no 67. Isso e aí, como é que você fez aí na sua casa? Deu tudo certo? Chegou no 67? Muito bem. Agora, então, tem mais um recinto aqui, ó. Nesse pequeno trecho, para ver os felinos, andamos 12 passos. Então, a gente andou 12 passos para chegar lá no recinto dos felinos. Isso, porque os felinos, eles ficam organizados nesse espacinho, né? Uhum. Então, aqui são três recintos que nós temos. Sim. Desse lado, né? Então, para ver esses três animais, e ó, a onça lá. É, a onça pintada, a onça parda, eles ficam ali. Ah, o puma, né, também. Então, olha só, esse trechinho que nós andamos para ver esses três animais, foram 12 passos. E aí, agora a gente vai fazer mais uma atividade. Coloca aí número 6 e vamos pensar. Se juntarmos o que já andamos, os 67, com mais esses 12 passos, é correto afirmar que andamos 79 no total? E aí, agora a gente já teve aqui uma sugestão de resposta. Certo. Então, vocês vão ter que andar 12 passos e ver se vai dar 79 ou não. E aí, vocês vão responder sim ou não. Ou não. Então, vocês vão ver, a gente está aqui no 67 e vai adicionar mais 12. Veja se vai dar 79. Se der, vocês escrevem sim. Se não, escreve que não deu, que não foi essa a resposta. Tá? Certo? Um tempinho para vocês conferirem aí. Thank you.
Vocês conseguiram descobrir se 79 é o total correto? Então, olha só, a gente já tinha dado a dica do 33, a gente pode usar a mesma forma de resolver aqui com o 12. Certo. Então, a gente já sabe que a gente vai ter que fazer a operação 67 mais 12 para conferir se vai dar 79, né? E saber se deu certo. Tá. Então, a gente sabe que o 12, ele é 10, 11, 12. Isso, então, uma dezena e duas unidades. Uma dezena e duas unidades. Então, se a gente tem uma dezena, que são 10, o que, que a gente faz lá no quadro numérico? A gente pode andar de 10 aqui. Isso. 10. Então, do 77. Isso mesmo. Então, andamos ali uma linha. Então, uma dezena eu já somei. E parei lá no 77. Então, esse já foi. E agora, faltam 2. 2. Então, eu tenho que fazer 77 mais 2. Como eu tenho de 1 em 1, não tenho um grupinho inteiro, eu vou ter que andar de 1 em 1. Sim. Então, 67 mais 77 mais 1, 2. Parei no 79. 79. Olha lá. Porque andei mais as duas unidades. E cheguei no 79. Então, a resposta é sim. Sim, que nós já andamos 79 passos. Isso mesmo. Viu como a gente andou bastante? Muito mesmo. Olha, então a gente pode fazer o 7 agora. Certo. Mais atividade, então, para vocês. Coloca o número 7 aí no caderno. E olha lá. Você acha que se andarmos mais 20 passos, nós chegamos em 100? E agora também já tem ali uma sugestão de resposta, vocês vão ter que conferir. Então, olha só, nós estamos aqui no 79. Certo. Será que se a gente andar mais 20, a gente chega exatamente no 100? Será? Não é pertinho do 100, é no 100. Eles também vão responder ou sim ou não. Isso aí. Conta aí que a gente já volta. Isso aí. Saber se a gente vai chegar em 100, a gente tem que contar quanto falta até o 100, certo? Então, se a gente está no 79, a gente tem que contar até o 100 quanto falta. Então, todos esses números que faltam para chegar no 100, certo? Certo? Vamos contar junto para a gente ver se é 20 ou não, se é mais, se é menos. Olha lá. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 não é 20. Não. É bem perto do 20. É 20 mais 1. É 20 mais 1. Então, será que a gente chega no 100? Vai faltar, né? Vai faltar. Se a gente for andar ali com a casinha, olha só, 20 são duas dezenas. Certo. 10 mais 10. Então, eu sei que eu posso andar por de linha. 10 em 10. Uhum. Então, se do 79 eu andar mais 10, eu chego no 89. Certo. Se eu andar mais 10, que são 20 no caso, eu vou chegar no? 99. No 99. Cheguei no 100? Não. Ainda vai faltar? Falta uma casinha. Quase, né? Quase. Então, a resposta é não. Que a gente não vai chegar no 100 com 20 passos, né? Porque a gente ainda vai faltar um passo. Tá. Sei lá. E quantos passos a gente andou, então? Quantos passos a gente andou? Então, olha só. Se a gente contar esses 20 passos aí que foi ali do final do passeio, nós andamos... 99 passos? 99 passos. Olha, é bastante coisa, né? É bastante coisa. Fica até de dica para vocês contarem os passos aí, para vocês irem até a cozinha, até o banheiro, até o portão de casa. É, quantos verdade. Passos vocês dão? Quem mora perto, né, de algum... comércio, né? Já contaram quantos passos vocês andam até lá? Então fica de sugestão aí para vocês contarem, certo? Certo. E agora então, chegou o momento do quiz. Então, número 1. Certo, responde aí na tela. Em um determinado trecho, Alice andou 15 passos. Qual é o número que representa essa quantidade? Será que esse número que representa, né, o 15? 15. Será que é o número que está na letra A, na letra B ou na letra C? Qual é o 15? Ah, bom, a gente pode dar uma dica, né? A gente pode contar aqui no nosso quadro para localizar qual é o 15. Isso, então vamos contar juntos? Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14, 15. Olha só o 15 aqui, qual é? Ele tem o 1 na dezena e o 5 na unidade. Esse é o 15, que representa ali a quantidade de passos que a Alice andou. Então, olha só, na letra A, a gente tem só o 5, não é 15. Não. Na letra B, a gente tem o número 1, o algarismo 1 na dezena e o 5 na unidade, então é... O 15. É, então a resposta certa é a alternativa B. Então é a letra B, porque na letra C a gente tem 2 na dezena. É o 25. O 25, ó, é 10 a mais do que o 15, então também não é o 15. Isso, então a resposta certa é a letra B. Isso mesmo. Certo, tem mais uma? Tem. Perguntinha 2 lá do nosso quiz. Para andar no recinto dos hipopótamos até o da girafa, andamos 35 passos. Como lemos esse número? Ah, tá. Então, para andar ao contrário. Entendi. Então, para andar lá do recinto dos hipopótamos até a da girafa, a gente andou 35 passos. Isso, que eles são vizinhos, mas não são tão pertinhos, que eles são grandes, né? É distante. Então, como que a gente lê esse número, 35? Isso. Então, aqui a gente tem o número escrito com algarismos e aqui na forma como a gente lê. Será que 35 está escrito aqui na alternativa A? Ou será que 35 está escrito aqui na alternativa B? Aponta aí na tela. Lê aí, pensa. 35. Olha só. A resposta certa é a letra A, que está escrito, ó, 35. Porque na letra B está escrito 3 e 5. E a gente não pode ler esse número desse jeito. Não, só se fosse realmente o 3 separado do 5. Separado, quando, né? Ele está compondo o número 35, ele tem o nome 35. A gente não pode ler 3 e 5. Isso, porque daí o 3 na ordem da dezena, ele não é 3. Ele é o 30, 30. Né? 30 e 5. Então a resposta certa é a letra A. Muito Quem acertou bem. Aí? Então agora tem mais uma. Certo. 3.
Para ver todo o recinto dos macacos, andamos 6 dezenas de passos. Quantos passos foram dados neste trecho? 6 dezenas. Muito bem. Dezenas são 10. Certo. Então contou de 10 em 10. Certo. Será que a gente tem 6 dezenas aqui? Temos 6 dezenas. Ó, eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 dezenas. Agora a pergunta é, quantos palitos tem 6 dezenas? Olha só. Se a gente contou de dezena em dezena, a gente contou de 10 em 10. Ah, o nosso 4 é organizado de 10 em 10. Sim. Olha o nosso 10 aqui, primeira dezena. Certo, já foi. 10. Mais 10. Que é o 20. Isso. 3 dezenas. 30. 4 dezenas. 40. 5 dezenas. 50. 6 dezenas. 60. 60. Olha, ele tem o 6 lá na dezena e o 0 na unidade. Porque não temos nenhuma unidade, aí a gente coloca o 0. É uma dezena exata. E se a gente contar de 10 em 10 também dá, né, Pro? Isso mesmo. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Que são 6 dezenas. E a nossa resposta, então, alternativa A? É o número 6. 6. Ele só representa 6 mesmo, 6 unidades. Ele tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então não representa a quantidade de 6 dezenas, não, né? Não, são 6 unidades. Na letra B a gente tem o 16. A gente tem o 6 mais 10. Isso, que também não é. Não, porque não 10 tem a gente 6 dezenas. Porque 10 uma dezeninha Isso completa, mesmo. Né? Então a resposta correta é a letra C, que tem ali o 60. Certo? E aí, cansaram junto com a gente nessa caminhada? É, foi bem gostoso, né? E olha, hoje a nossa aula fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado, né? Isso. Se divertido junto com a gente. Usem o quadro numérico quando não souberem o número, usem para fazer as adições, contem os passos aí na casa de vocês e se cuidem. Isso, né? A gente se vê na próxima aula. Tchau!